Flora, grávida do bem, moleque que agora já tá com 34 anos, meu, enfim, tanta coisa. E o Rio de Janeiro, aquela coisa tão deslumbrante, o momento em que a moda, essa coisa interessantíssima que é a moda, chegava como uma associação mais natural, mais evidente com a arte, com a música especialmente. Então,
quanta gente já se vestiu, né, para ir para os lugares, para os palcos, para os lugares do Brasil. Enfim, às vezes a gente... A expressão popular diz matar a saudade, né? Mas eu aqui hoje estou vivendo a saudade. Pronto. Os anos 80 foram o ápice, né, dessa, da coisa da individualidade, né? Cada um queria ter um estilo, queria se... E a forma como ela se vestia era a personalidade dela. Hoje, na verdade, você não quer se destacar, né? Quer ser igual. Quer ser igual, né? A maioria. Então, a gente trabalha para as pessoas que querem se destacar. Então, aí a nossa grande interseção com a IAS Brasil também.